Edward, o que você acha desse novo formato dos podcasts que hoje temos nas redes sociais? Então, quem perguntou foi o Bruno. Você está se referindo aos podcasts em vídeo? É isso que você está falando? Talvez seja, né? Esses que aparecem no YouTube e tal, né? Eu acho que é legal. Eu não vejo nenhum problema. Na verdade, o que eu acho mais interessante é quanto mais variedade de podcast existir, melhor para mim. E quanto mais a gente tiver presente em várias mídias sociais, também melhor. Porque tem muitas pessoas que vão querer ouvir você num agregador, tem pessoas que vão querer te ver no YouTube. Ah, mas no YouTube não é bem um podcast. Mas tudo bem, a definição de podcast tem mudado com o tempo. E claro que eu sei que podcast, assim, a rigor, é um feed de RSS, uma transmissão de áudio, barari banana. Mas o que eu acho é que a nossa mensagem tem que atingir o nosso ouvinte, no momento que ele está preparado para receber aquilo e na condição que ele tem para receber essa mensagem, né? Então, se você pode transmitir a sua mensagem por áudio, por todos os agregadores e também está disponível no YouTube, no Instagram e outras mídias sociais, melhor. Você vai ter atingir mais pessoas, né? E a questão do formato de podcast, eu acho que a gente tem que tentar e experimentar coisas novas. Isso que é importante. Sempre estar testando coisa nova, porque quem vai dizer se o nosso formato é bom ou não é a nossa audiência. Se a nossa audiência se mantiver ouvindo ao nosso podcast, interagir, você consegue construir uma boa audiência dessa forma? Então, significa que o formato está legal, está aprovado. Né? Agora, se você não, se a audiência não responder bem para esse formato, aí automaticamente você vai ter que mudar de formato. Né? Então, eu acho que a questão de testar as coisas vale a pena. Né? Eu não vejo nenhum problema, não.